Há algo sobre você que você não sabe. Algo que você negará que existe, até que seja tarde demais para fazer qualquer coisa a respeito. É a razão pela qual acorda pela manhã. A razão que te faz suportar o chefe escroto, o sangue, o suor e as lágrimas. É assim porque você quer que as pessoas saibam quão bom, atraente, generoso, engraçado, selvagem, inteligente você realmente é. Me ame ou odeie, mas por favor, acredite que sou especial. Compartilhamos um vício. Somos viciados em aprovação. Estamos todos nisso pelo tapinha nas costas e o relógio de ouro. A comemoração. Olhe para o garoto esperto, com um distintivo, polindo seu troféu. Continue brilhando como diamantes. Nós somos apenas macacos de terno, implorando pela aprovação dos outros.